dia, gente! Olá, pessoal! E aí, tranquilo? Então, mais um dia raiando, nascendo aqui com uma luminosidade muito linda aqui no sítio. Muito bacana, hein? Muito show. Vida se apresentando a cada momento. Escuta o fundo. Os pássaros, o sol nascendo, esse local maravilhoso. Aqui é o sítio. Canal Natureza Local, levando para vocês tudo de bom. Valeu? Vamos nessa? Tem alguma coisa por aí. Vamos ver o que pinta. Valeu? Forte abraço, hein? Tamo juntos.